Olá pessoal, hoje eu tô aqui com tudo descabelada, com esse cabelo molhado, para fazer uma resenha para vocês e aproveitar e já passar o produto junto com vocês para vocês verem um pouquinho dos resultados, tá? Hoje eu vim resenhar para vocês a nova linha da seda, que é a Juntinhas, Juntinhos, não sei, Juntinhas, que lê. Essa linha tá até molhada, gente, ó, eu acabei de usar. É a linha da Tiana. Vem o shampoo, o condicionador e o creme sem o creme para pentear, sem enxágue, né? E primeiro eu vou falar para vocês o que diz aqui na linha. O shampoo da Tiana, ele é para cabelos crespos, tá falando aqui crespo encantado, hidratação e brilho para crespinhos. Ele tem 30 ml, se eu não me engano, eu paguei. Eu acho que foi 20, R$ 25 os três, um negócio assim. Eu comprei o kit completo, acho que foi 20, 20 ou R$ 25, se eu não me engano. Não é uma linha cara, ele tem um cheirinho muito gostoso. Um cheirinho de aquele, sabe aquele chicletinho de 5 centavos que tinha antigamente? Que era, ó, ele é meio leitosinho. Ele não é totalmente branco, ele é um pouco transparente, porém ele é mais puxado pro lado do branco. Opa, caiu. O condicionador também é branco, ó. Tem um. O cheirinho dele, gente, é daquele chicletinho. Não sei se vocês se lembram aquele chicletinho. Tinha de várias coisas. Tinha do Rebelde, tinha do Dinossauro. Tinha. Toda vez que lançava alguma coisa que era modinha, tinha no chiclete a figurinha. E era aquele chiclete cor-de-rosa, que você mastigava duas vezes e já perdia o gosto. Tem o cheiro daquele chiclete, gente. Aquele chiclete de 5 centavos que você comprava, tipo. Pra ter um gostinho por 5 segundos na boca. E depois ele já sumiu o gosto. Mas é aquele cheiro, gente. Igualzinho, igualzinho, igualzinho. Quando eu comprei, eu não consegui sentir o cheiro direito, porque eu tava gripada. Porém, agora, usando o produto, eu consigo sentir nitidamente que ele tem um perfume muito gostoso de chiclete de tutti-frutti, tá? Esse daqui é o creme de enxágue. Eu vou usar ele aqui com vocês. Primeiro, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui na embalagem que eu posso falar para vocês. É diversão para os pequenos cuidados com seus cabelos. É feito com ingredientes que hidratam e ajudam no desembaraço e dão um brilho aos crespinhos, além de deixá-los com um cheirinho delicioso. É verdade, tá? Vamos lá para o que eu achei do shampoo e do condicionador. O shampoo, ele é maravilhoso, gente. Ele limpa bem o cabelo e ele não resseca, tá? O meu cabelo não é crespo, tá? O meu cabelo ele é meio ondulado, assim. Eu não sei. Eu não entendo muito bem desses negócios de cacho. Tem uns números lá dos cachos, mas enfim. O meu cabelo, ele é entre o liso e o ondulado, tá? Ele não forma assim cacho. Na verdade, a hora que eu lavo, ele até forma alguns cachinhos, mas depois ele sai. Eu gostei muito do shampoo. Ele limpa sem ressecar o cabelo. Duas lavadas já são suficientes para você ter o cabelo limpinho. O condicionador, ele é como se fosse uma máscara de hidratação, tá? E assim, eu achei, e sem sombra de dúvidas, tá, tipo assim, mega aprovado, tá? Eu gostei pra caramba, pra caramba, pra caramba. Apesar do meu cabelo não ser crespo, tá? Mas no meu cabelo foi uma maravilha. Vamos lá, então, que agora eu vou desembaraçar o cabelo aqui e vou passar o creme sem enxágue com vocês, para vocês poderem ver o resultado dele no meu cabelo. Ó, você consegue ver que ele já tá completamente desembaraçado. Ó, eu não tinha penteado antes. Ó, não dá trabalho nenhum para desembaraçar. Nenhum. Tem uns cabelo que. Uns cabelo, uns produtos que você passa, nossa, depois pra pentear o cabelo é uma vida, né? Esse não, uma beleza, gente. Uma beleza. Já cai aquele punhado de cabelo que a gente tá acostumado, né? E eu vou repartir ele aqui agora. Eu costumo repartir ele meio de lado, assim. Mas é porque ele já tá acostumado, assim, gente. Senão. Ele fica esquisito. E o que eu vou fazer? Eu vou repartir o cabelo em duas partes e vou passar o creme. Pra mim, eu acho um pouco grande esse vidro de creme. Eu acho que pra o meu cabelo eu não uso tanto, tá? Opa, cabelos caindo.
Porém, ele vem uma quantidade boa, tá? Se você usa bastante creme, você vai gostar. O cheirinho é bem gostoso, gente. Bem gostoso mesmo. E é assim que fica o cabelo com o creme, ó. E na hora que ele seca, ele não fica gorduroso. Ele fica muito bom o cabelo, gente. Fica macio e hidratado, que é o melhor, né? Que é o que a gente pede, né? Pro produto proporcionar. Opa, o cabelo gruda no creme e não cai. Pro produto proporcionar pra gente, né? E é isso, gente. Essa foi a finalização do cabelo, ó. Ele fica com brilho, com movimento. Muito bom. Até que meu cabelo tá um pouco molhado demais. Porém, acho que tá dando para perceber, né? E é isso, pessoal. Essa foi a minha resenha dos três produtinhos da linha da Tiana, do Seda Juntinhos. Eu amei o produto. Eu espero que vocês tenham gostado da resenha. Opa! Esmalte na minha cara. Eu espero que vocês tenham gostado da resenha. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever no canal, deixar seu like, seu comentário. Beijinhos e tchau, tchau.